assunto assim para a gente refletir muito, né? Mas com certeza tem impacto gigantesco, desde os produtos que a gente fabrica, né? Que hoje são produtos que são utilizados por seres humanos, né? Desde fogões, geladeiras, né? São usados por seres humanos, e aí a gente tem que começar até a pensar quem serão os nossos novos consumidores, né? Se serão robôs ou serão humanos. E falando da indústria de manufatura também, com certeza, acho que tem muita automação aí que vai ajudar na parte de otimização e criando uma excelência operacional muito maior do que a gente tem hoje.